fui pro futuro. Não foi um sonho. Michael! Eu não posso falhar com ela. Quer se casar comigo? Quero! É. Me promete que não vai voltar naquele lugar. Tem gente nesse mundo com superpoderes. Pode salvá-la. Você precisa de guarda. Se um morrer, ela morre. Ache eles antes que seja tarde. Eu movo as coisas sem tocar nelas. Quero que isso tudo pare. Vai virar o jogo. Mas eu acho que você não devia usar seus poderes para benefício próprio. Sabe como eu me sinto de não ter o que oferecer pro meu filho? Esses poderes fazem parte de mim. Você me protegeu, como sempre faz. É questão de vida ou morte. Se nós cinco nos juntarmos, dá pra impedir isso. Você tá me pedindo demais. Oh, você não tá me escutando? Não posso te perder. Pensa em todas as vidas que você pode salvar. A única vida que eu tô tentando salvar é a sua.